Fala galera do YouTube, beleza? Lê Pontelo na área, bem-vindo de volta. Rapaziada, vamos lá, aqui para Moduator, pegar aqui ó, o histórico, o Esox vermiculatus histórico, ou Historic Grass Pickerel, tá? O equipamento, vou usar aqui ó, Jig Head, num número 1 aí, com uma minhoquinha amarelinha, pode ser com shed também. Você pode pegar também com iscas também, aquelas colherzinhas também, as spoons também. Número 1 barra 0 aí, tá de bom tamanho, tá? Vou mostrar para vocês aqui onde é que eu peguei ele. Eu entrei aqui, tá? No spot aqui, Last Song of Summers aqui. Deixa eu entrar aqui para vocês verem. Eu peguei no período da tarde, tá, galera? No horário de pico, mas você pega no período da manhã também, tá, galera? Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui, ó. Então, pera aí, deixa eu só mudar para outro ponto aqui para mostrar para vocês certinho. Aqui é o do caiaque, tá? É nesse aqui, ó. Nesse aqui, tá? Vamos lá. Eu vou entrar aqui para vocês verem. Aqui vai estar o canhão, ali vai estar a bandeira. Vocês vêm aqui, ó. Pega aqui a sua esquerda aqui, ó. Voltando aqui, a primeira esquerda. Entrou aqui, tá? Aí vocês vão aqui onde a gente pega a curvina, tá, galera? Geralmente pega a curvina aqui também, ó. Você bate para pegar a curvina aqui assim, ó. Eu peguei aqui, ó, nessa região, conforme vocês viram o vídeo aí também. Mas você consegue pegar toda essa região aqui, ó, consegue pegar ele. E você consegue pegar ele também, galera. Aqui, quer ver, ó? Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu voltar lá aonde eu entrei. Pera aí, deixa eu voltar aqui. Aonde ali do lado do canhão e da bandeira também, você pega ele também aqui também, ó. Deixa eu vir aqui. Você entra aqui, você consegue pegar ele batendo aqui, ó, na pontinha aqui assim da, tem a Vitória Regia aqui, ou batendo aqui no ponto, no canto aqui, ó. É que aqui você pega bastante bez aqui também, apesar que lá também, mas aqui também você pega ele também, beleza? E aproveita os horários de pico aí para você pegar esse histórico também. E não esqueça de pegar o canhão, né? Pegar as bolas aqui, galera. Para quem quiser pegar a bola aqui, ó, bola de canhão. Aqui onde eu tô aqui, ó, bate nessa reta aqui assim, ó, vai ter bastante enrosco aqui, ó. Vem arrastando a isca no fundo. Arrastando a isca no fundo. Eu peguei bastante bola de canhão aqui, ó, nessa região aqui, ó. Joga uns 30 metros aqui, ó, mais ou menos 35 metros aqui, ó, e vem trazendo com a velocidade 1, bem arrastando no fundo mesmo aqui, ó, pegando todos esses enroscos que tem aqui. Tem bastante enrosco aqui, ó. E você pega bastante bola de canhão aqui. Tá bom? Então mais uma dica aí, bônus para vocês da bola de canhão também. Fora outros mapas que tem para você pegar, belezinha? Espero que tenham gostado. Se gostarem, deixa um like aí. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe a todos. Fui!